Postei uma imagem e perguntei na citologia do líquor, onde a gente cora com corante hematológico. Resposta: é uma célula mesotelial, é um macrófago, é um mastócito ou um megacariócito. Aqui por eliminação, mesmo sem saber a célula, você já mataria a charada. Célula mesotelial não tem no líquor, mastócito muito menos e nem megacariócito, então macrófago. Pessoal, a maior célula reacional que nós temos no líquido cefalorraquidiano é o macrófago. Então, atenção a isso. E ele pode ter vários padrões com, né, com é, cristais, com granos, conforme o quadro evolutivo e o padrão em relação ao comportamento de um sangramento real dentro de uma linha do tempo. Então, essa, isso é muito importante, tá bom? E lembrando, pode aparecer inclusive em infecções do macrófago. Tá? Fique atento. Obrigado e até a próxima.